Vamos falar de um dado triste. Nós temos muitos casos de feminicídio em Franca, mas essa situação, ela se repete em vários países do mundo. Dados que foram divulgados, inclusive, pela Organização das Nações Unidas. E, infelizmente, o Brasil aparece ali no topo do ranking. Quem é que quer estar no topo do ranking como país que mata mulheres? Pois é, nada agradável esse tipo de estatística. Celso Kinder, conta pra gente os detalhes, as últimas informações que foram divulgadas. Boa noite para você. Boa noite a você, meu amigo Samuel Sintra, a toda a nossa audiência. Isto mesmo, ninguém quer estar no topo de um ranking como esse. Feminicídio é o nome que se dá ao assassinato de uma mulher pelo simples fato de ser mulher. Os motivos mais comuns são o ódio, o desprezo ou o sentimento de ter perdido o controle da mulher. A propriedade sobre ela é um crime, infelizmente, comum em sociedades marcadas pela cultura machista. O Brasil está entre os primeiros no ranking dos países em que esse tipo de crime mais acontece. E, infelizmente, não é a única nação que mata mulheres apenas pelo simples fato de serem mulheres. Dados de um novo relatório da União, aliás, da Organização das Nações Unidas, a ONU, revelam que 81.100 mulheres foram assassinadas em todo o mundo no ano passado. Desses total, 56 em cada 100 mulheres foram mortas pelo marido, pelo parceiro ou por algum outro membro da família. Isso é o equivalente a pelo menos 5 mulheres mortas a cada hora. Uma porcentagem muito superior aos casos de homicídios envolvendo homens que ocorrem em circunstâncias semelhantes, ou seja, envolvendo membros da família, que são 11 em cada 100 assassinatos de pessoas do gênero masculino. A ONU considera o número de feminicídios no mundo como elevados e alarmantes, e lamenta o fato de que eles nem representem o número real de assassinatos praticados, ou seja, são dados subnotificados. Ainda de acordo com o relatório da ONU, Samuel, no ano passado, o maior número de assassinatos de mulheres praticadas por membros da família das vítimas foi registrado no continente asiático, com 17.800 mortes. Na sequência, aparece a África com 17.200 casos e a América com 7.500 casos. Na Europa, ao todo, foram 2.500 casos de feminicídio em 2001 e na Oceania foram 300, Samuel Silva. Pois é, muito triste, né, esse tipo de situação. E aqui em Franca também nós temos aí um número exagerado, né? Aliás, eu acho que não existe número exagerado. Não existe, não deveria existir número nenhum, né, Celso Kinder? Quer dizer, se você tem um caso de feminicídio, já é de se condenar. Não era para ter nenhum tipo de caso. Mas nós estamos vendo esse tipo de crime aumentando também em outros países.